com uma natureza exuberante, a região de Caldas Novas oferece um variado roteiro turístico que garante diversão e lazer. Uma boa opção é o Parque da Lagoa Quente, com bosques, piscinas termais e a lagoa que dá nome ao parque e tem a mais alta temperatura da região. No olho d'água, a temperatura é tão elevada que é possível cozinhar um ovo em poucos minutos. Quem busca emoções mais fortes pode ir ao Lago Corumbá, um dos cartões postais da cidade. O Lago de Água Fria foi formado pelo represamento das águas do Rio Corumbá para alimentar a usina hidrelétrica do mesmo nome. Com vários clubes espalhados pela orla, o local é ideal para a prática de esportes aquáticos, como jet ski e passeios de escuna. Já para aqueles que apreciam turismo ecológico, o Parque Estadual da Serra de Caldas Novas é um belo passeio. Além de proteger a área de captação dos mananciais, constitui uma grande reserva de proteção da biodiversidade do Cerrado e uma estação de estudos do bioma Cerrado. Para facilitar a visitação pública do parque, foram demarcadas três trilhas: a trilha da Cascatinha, a trilha do Paredão, locais que possuem duas lindas cachoeiras de fácil acesso, e a trilha Asa Delta, cuja vegetação é mais fechada. Outros passeios interessantes são o Jardim Japonês, local que possui forte energia espiritual e oferece um passeio pelas tradições dos monges budistas. O casarão, construído em 1907 e que hoje abriga o Centro de Apoio ao Artesão. O Balneário Municipal. A Igreja Matriz, construída em 1850 por índios e escravos, com matérias-primas da região. O Aeroporto Internacional de Caldas Novas, onde está a réplica perfeita do 14 bis em homenagem aos 100 anos da aviação. E o Santuário de Nossa Senhora de Salete, aos pés da Serra de Caldas Novas.